the Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. First blood.
Serpente Vermelha derrotou o dragão. A equipe vermelha foi destruída. Yeah.
azul. A torre da equipe azul foi destruída. A equipe azul derrotou o dragão. A torre da equipe vermelha foi destruída. Neutralizado. Thank you.
torre da equipe azul foi destruída. Neutralizado. Spree.
Silêncio.